Uma palavra que eu peguei ranço, vocês não vão acreditar. Uma palavra que eu peguei ranço, que eu tenho abuso quando alguém chega pra mim e diz: ai, você é tão humilde, né? Ai, meu olho chega vira, chega treme. Peguei ranço. Sabe por quê, gente? Eu não sou humilde. Sabe? Eu não sou humilde. Então, assim, porque as pessoas usam humildade pra tudo, sabe? Elas confundem, elas deturparam o sentido da palavra humildade, sabe? A mulher me viu de Havaiana e disse: olha, você usa Havaiana, você é tão humilde. Entendeu? Não é, gente, não é, sabe? Assim, eu sei que sou uma pessoa legal, boa, coração bom, essas coisas chatas que todo mundo gosta de ouvir. Mas humilde, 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 não vou. Tipo, hoje eu tenho um monte de gente aqui, né? E eu amo minhas pessoas. Eu amo, meu povo, minha galera, meu grupo, eu amo. Mas hoje eu, puta que pariu, tenho que falar com todo mundo, tava apressado, então eu tava meio com cara de cu. Acho que eles entenderam, então a mulher olhou pra mim e fez: ixi, ele não é humilde. Ah! Outra coisa que eu já disse a vocês várias vezes, vem cá, me ouvi. Eu já disse a vocês várias vezes, vocês têm as meninas grandes de vocês, os meninos velho grande de vocês, que vocês botam no braço de vocês e andam por horas, porque os meninos ficam chorando pra não pisar no chão. Vocês parem de me encontrar na rua e querer que eu pegue os meninos velho de 6, 7 anos, que pesa mais que eu, que eu boto no braço. Aí quando eu não boto, vocês ficam fazendo cara feia. Não vou botar. Entendeu? Não, eu já disse a vocês. Um esses dias mesmo na porta da academia, queria que eu pegasse uma menina desse tamanho, uma menina com a cara de chata, sabe? A menina nem me conhecia, sabe de que eu era. Bota no braço pra bater a foto, mas eu não vou botar, minha senhora, essa menina no braço pra quebrar minha clavícula, que eu não tô doido. Aí ficou um climão entre eu e ela, menina, a menina com a cara feia, eu fiz cara feia pra menina, que eu não sei reagir com criança chata, que eu já fico pior que ela. Mas é isso, sabe? Acaba com essa história. Um menino pesado, vocês querem que bota no braço? Eu, hein? O filho é seu, você que bota. Guilherme! Comprei meu ventilador. Cadê? Mandei comprar um ventilador. Muito bem. Olha como eu amo o povo trabalhando pra mim. Muito bem. E vocês têm controle? Tem controle. Eu não gosto de ar-condicionado, não, sabia? Aí um dia desse fui dormir na casa de pobre. Ligaram o ventilador pra mim e ficou Não faz gigante. nada. Aí eu dormi no instante. Eu não sei onde foi. Sei, isso aqui, coisaram. Aí Ai, lembrei das então, mas antigas. conversando sobre isso, eu digo, Sim, mas porque converse mais eu trabalhando. Bora, pegando as tô frutas. pai, Isso. neném. Vamos. E outro, passou o dia todo ontem, cheio o cabelo molhado. Tava no salão, Ah, tá vendo? Vai dar ousadia, né? Luciene, Gisene, Gisene. Eliane. Você é da casa dela, trabalha com ela, é? Eu gostei, viu? O cheiro da casa limpa, né, minha filha, né, Cláudia Gimenez? É, cheiro limpa, sabe, Guilherme? Cheiro de pinho-sol, né? Tá diferente uma pessoa limpa. Quando parecido com a Andrea. Diferente a pessoa chamar uma pessoa assim, viu, Juliana? É, França. Aí tá montando, né? É ótimo. Sabe, comprou o quê? Sim, aí foi passar o dia no salão, foi? Foi, Sem me eu perguntar. tava retida, aí fui Ah, fazer tava retida. E eu fiquei retida de fome aqui. Não, porém é culpa de você, porque eu organizo Sim. tudo. Ei, quero uma fardinha pra ela, que ela vai trabalhar pra mim agora, viu, querida? Ela Oxi, paga quanto perdi a na casa dela? Cala a funcionária. boca. Ela paga quanto lá na casa dela? Me fala a verdade, você vai Salário. pagar Quanto é o salário? salário? Ela paga 1.700, Ixi, que mixaria. 1.700. Ixi, não dá nem pro Uber. Um salário. Ixi, seco. É mesmo. Quanto é o salário no Brasil hoje? 1.320. Aí eu pago 1.520. Ela recebe 200 Achei mais. pouquinho. Quer vir pra cá? Eu pago mais. Quer vir ou não quer vir? Ainda bota esse dente aqui, o siso, que eu tô vendo que a senhora tá sem o siso da parte dela. Quer vir mesmo? Eu vou trazer sim. A limpeza dela foi muito boa. É difícil a pessoa achar alguém assim. É. Entendeu? Quantos dias você trabalha lá na casa dela? Todo dia. Ai, papo, não. Pelo amor, aqui você vai trabalhar 4 dias, eu pago 3.000. Quer vir ou não quer? Ela é apavorada. Eita. Vamos pensar sobre, viu? Depois você começa com o Guilherme, pra gente ver. Minha filha, pelo amor de Deus, 1.500. A pessoa não compra nem porque compra o quê? Você tem filhos? Cinco. Cinco? Ah, dá pra nada. Ah, dá nada pra você, né? No final, você fica com quanto? Nada, né, menina? Tem marido? Não. Não, né? Então abandone ela. Abandone. Viu? Vem limpar aqui pra gente. Você tá há quanto tempo lá com ela? 5 meses. 5 meses? Ah, não criou vínculo, não. Vem-se embora. Eu acho ela meio metida também, né? Ou não? Ela? É, meio que empinadona com ela. É um pouco. Não é? Um pouquinho com o nariz empinadão, né? É. É, só que assim as tampas. Viu? Não, mas ela é uma excelente pessoa, né? O coração bom da porra. Aí pedi, gente. Vou botar aqui no quarto, entendeu? Ó. Você vê, né? Não, não tem. Pra você ver, né, gente? E aí?
pessoa com 5 filhos, né? A pessoa ganha mil e pouco. Dá pra quê, né, meu irmão? Diga aí, né? Como é que pode, né? Por isso que é de lascar os políticos velho nojento. Por isso que eu digo a vocês que eu fico puto quando eles ficam preocupados em saber com quem os baitola vai casar. Sabe? Em vez de mudar a situação do país, um país rico desse, meu irmão, com tanta coisa, com a Amazônia, com Gramado, com não sei o quê, sabe? Com o Nordeste, com tanta coisa, um país rico desse. E, sabe? Ixi, meu irmão, olha. Um dia eu vou ser presidente dessa porra, eu vou botar pra arrombar. Eu vou roubar do dinheiro deles tudinho, dos ricos. Vai sim, até o meu. E vou dar pra tudo pros pobres. Uma boa, pois fujo pra China. Oh. E outra coisa, viu, gente? Vocês estão me confundindo com político, viu? Do mesmo jeito que eu apoiei, eu desapoio. No mesmo jeito, entendeu? Se não der um show de política, se não arrasar, sabe? Eu vou lá e desapoio. Não apoio mais nunca. Não tenho rabo preso com político nenhum, não. Já disse a vocês. Entendeu? Já disse a vocês. Tô observando junto com todo mundo, junto com o país inteiro. Se não mudar, não fizer nada, for só balela, entendeu? Não fizer nada pelos pobres, não tem problema. Porque eu acho que presidente a gente tem que estar trocando toda hora. Entendeu? Eu não tenho político de estimação, não, queridos, ó. Eu sempre troquei, sempre votei outras pessoas. Então não fica nessa, ai, vai falar pro seu presidente. Não tenho presidente nenhum. Tem presidente nenhum. Quem tem presidente é o país. Nem eu não, Carlinhos não. Meu presidente sou eu. Fecho pra réco. Entendeu? Se o Brasil não estiver gostando, se não estiver indo bem, troca. E assim vai. Estamos aqui pra isso. Eu, hein? Deixa-me dar doida. Como você vê, o menos esperar tá eu aí, viu? Me candidatando a presidente. Quê? No vulco do tumulto? Ah. Ia botar pra arrombar. Ia botar... Ixi, arrasar demais. Ia botar minha mãe pra ser ministra da agricultura. Mamãe entende verduras a vida toda, entendeu? Entendeu? Madalena ia ser ministra do dinheiro, da economia, Madalena. Ia botar Branca pra ser ministra da cultura. Ela gosta de dançar, ela gosta de coisa. Sabe? Ia botar Desbocuda pra ser ministra sabe, dos Povos Unidos. Pra unir as pessoas. Ia botar Emily pra ser ministra do... Emily ia ser ministra da sensualidade. Tem alguma coisa assim? Sexualização pra prevenir as pessoas sobre sexo.